Do you love soccer but lack talent? Then this video is for you. These are pro tactics that require no talent whatsoever. Arranharam o CD, arranharam o CD, arranharam o CD de Fado. Coitado do mané, ficou desesperado. Rabiscaram toda a superfície, ficando complicado pra quem ouvisse. O tal disco era tão reluzente, foi a Maria quem deu de presente. Provavelmente fez por merecê-lo. Eu fiquei com muita inveja e muita dor de cotovelo. That's 90 minutes. Up on his tribal warrior.